E aí? Bora, certo? Explodiu! 6 horas da manhã eu bebo. Explodiu! 6 horas da manhã eu bebendo, virado com o sol. Ok? É porque essa parte é só eu. Vai. Alô, Israel, vamos! Jonas, Esticado. 6 horas da manhã eu bebendo, virado com o som ligado, pensando em você. Já liguei várias vezes, mas não me atende. Tô quase doente de tanto sofrer. Eu vou ver um negocinho aqui. Seis horas da manhã eu bebendo, virado com o som ligado, pensando em você. Já liguei várias vezes, mas não me atende. Tô quase doente de tanto sofrer. Sepa. 6 horas da manhã eu bebendo, virado com o som ligado, pensando em você. Já liguei várias vezes.